Primeiro de tudo, parabéns pela vitória. Mas eu preciso perguntar, como é que estão as pernas que você vê aqui um pouquinho mancandinho? <laughs> Chutar machuca a adversária, mas machuca a nossa perna também, né? Mas o importante é que esse chute aí foi o diferencial na, na luta kicking actually hurts your opponent but it hurts you as well the important thing is that that was a very important factor in the in the in the fight I was going to leg kicks was that the game plan coming into this fight Yeah é, ia perguntar isso para você obviamente é, você a gente viu foi um sucesso enorme você usar essa técnica é, esse era o plano essa era a estratégia de chutar a perna dela Sim com certeza é uma coisa que eu venho treinando bastante nos é, nos treinos e ela é uma uma chutadora, né? Ela chuta muito, então nada melhor do que chutar as pernas delas para ela, ela poder não chutar mais. Uh, yeah, that's something that I've been draining a lot um, in training and in my camp. I mean, she's a kicker, meaning that in order to, I have to kick her so that I take that away from her. The more I kick her, the less that she's going to kick me. She was also finding some success, especially early in the first round, with that front kick up the middle. It looked like you had; uh, she might have knocked you down or it might have been a trip. Um, were you prepared, Did that catch you off guard, or and is that why you kind of went to the kicks to kind of take away her weapons? Ela também teve um pouco de sucesso, especialmente no começo do primeiro round com aqueles chutes frontais. Um deles inclusive pegou And você ali, e não sei se pegou realmente ou você talvez tenha. tombado um pouquinho e, e caiu um pouco. É, por conta desses chutes, isso aumentou mais a densidade dessa estratégia de chutar a perna dela, porque aqueles chutes encaixaram no começo da luta? Na, na verdade, eu acho que aquele chute pegou no, no meu peito, então meio que foi um, um empurrão, né? É, eu sabia que ela ia chutar, é uma coisa que ela faz em todas as lutas, é o melhor dela, então eu já estava esperando por isso. Na verdade, aquele chute era mais a push So it was more no the momentum. I, I knew she was going to kick. So I was, wait, uh, I, I was waiting for it. We were expecting it. Obviously, Michelle she has a lot of split decision wins and a lot of split decision losses were you confident you had done enough in there when they went to the judges scorecards. Michelle tem muitas decisões não unânimes aí para ambos os lados, vitórias e derrotas Você estava confiante quando chegou o momento da decisão que essa vitória é tua? Então, eu esperava por uma luta dura. A Michelle é uma atleta muito dura. Ela tem umas derrotas mais para grandes atletas da divisão. Né? Ela sempre proporciona grandes lutas. Então, eu estava esperando uma guerra ali de três rounds. E eu acho que esse chutes, o knockdown no primeiro round, eu acho que foi o diferencial. É, quando acabou a luta, é, como, como a gente está lutando, a gente fica meio indeciso, mas os meus técnicos, eu, quando acabou a luta, eu, eu Um, I know she's an experienced fighter, and uh, that this is going to be a battle for three rounds. Um, I knew we were going to go the distance. We went the distance, but you know, and when it comes to a point that you're going to have a decision, you, there is some, some a moment of of hesitancy there. But my coaches looked at me and said, "Hey, you won." And I thought that the knockdown first round and the way I kicked her, uh, I thought that was a determining factor. What well, they they looked at me and said, "You won," and I was I, I felt very confident about that.

então eu quero me manter ativa né? me manter sempre é, treinando, evoluindo, porque eu fiquei mais de um ano parada por conta de uma lesão no joelho. então eu quero fazer três, duas lutas no ano. Pelo menos. Um, i want to stay active. Uh, you know, i, I had that um, uh, hiatus a little bit because of uh, um, injury to my knee, but i want to keep active. i want to win some ano. fights more in the year. Thank you. Luana, parabéns pela vitória, primeiramente. É, você é uma top 15, você, como você disse, estava um tempo parada, retornou agora. Ganhou um grande nome na, no Ultimate, que é a Michelle, que é uma veterana. Você tem algum nome em mente para o seu próximo confronto? Você não desafiou ninguém no octógono, mas você pretende fazer algum desafio nas redes sociais ou alguma coisa do tipo? Luana, you actually uh, you had the hiatus, but you uh, you no you you came in at ring 15. You faced such a great veteran, which was uh, Michelle. You didn't call anybody out in the octagon, um, but maybe through social media or going forward, do you plan on actually giving a name that you would like to fight going forward? Então o meu foco é o meu foco da minha vida era totalmente voltado para para Michelle. É, não adiantava eu pensar lá na frente se eu precisava passar primeiro por ela. Então eu venci ela e agora vê que é meu empresário que o afeta para mim que eu acho que esse é o trabalho deles né? my focus solely in my life was actually to fight her she was the step that i needed to overcome um, and all i thought was what was her now we look into what the ufc is going to do what my manager is going to do and what they're going to give me after after all that is their job